amigos pescadores, nossa expedição ao Rio São Benedito continua. Nossa equipe continua sua aventura no Rio São Benedito, no sul do Pará, região amazônica. É só lançar a isca e já tem puxão forte, seja de tucunaré, matrinchã, cachorra e do bocu do jaú. Nossos pescadores escaparam da morte nas águas amazônicas, lugar onde vive a enguia elétrica. Durante a soltura de uma cachorra, o peixe elétrico ataca. E o resultado você confere agora no Dicas de Pescador. Pai, gostoso pescar aqui nesse rio. Mesmo, semana passada estávamos aqui no Rio São Benedito e essa semana estamos continuando com o programa. Finalzinho da tarde, nós vamos tentar os peixes de couro. Olha, não saia daí, o programa só está no começo. Que bonito, cara. Aonde você arremessa a isca aqui é uma pancada, é pacu, é tucunaré, cara, é cachorra, meu Deus do céu, que rio fantástico, gente. Essa expedição aqui no Pará, no sul do Pará, tá uma coisa fantástica. Programa Dicas do Pescador, veio com uma equipe aqui, ó, campeã, o Léo, o Luciano, ó, dois L, o LL. Vamos soltar esse bichão aqui, vamos lá. Começo do programa aí, já vou fazer um convite para você. Você que gosta de pescar tucunaré, gosta de pescar cachorra, gosta de pescar pacu. Opa. Gosta de pescar pacu. Que mais? Trairão, pirarara, jaú. Tá bom para você? Nossa, o lugar é aqui, ó. Sabe com quem? Pescando Gigantes. É uma agência. Você vai ligar e ele vai trazer você aqui. No comecinho do programa, como nós fizemos do outro, o contato está aqui. Só ligar para fazer a sua pescaria dos sonhos. Isso aqui não deveria ser Pescando Gigante, deveria ser Pescando Gigante e Realizando Sonhos. Porque isso aqui é um sonho de todo pescador. Tá certo, pessoal? Vamos continuar o comecinho do programa aí, só para vocês ficarem aí com água na boca. E aí, Carlão? Eu fico aqui no sofá vendo você pescar e eu fico louco assim. Nossa, eu queria estar lá com o Carlão. O sonho é pescar com o Carlão. Mas é só ligar que a gente vem junto aqui, tá certo? Vamos pescar, pessoal? Então vai! Vai pra lá, pescador! Vamos pescar! Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao ar, sentado à beira de um rio. As horas se vão sem notar.
distante da pescaria, em prantos, mas com amor. Esperança se renova, são dicas de pescador. São dicas de pescador. São dicas de pescador. Muito peixe, né? Mas é assunto da hora, né? Ó, valeu, pescador. Eu tenho que dar uma justificativa aqui, gente, senão vocês vão achar que o cinegrafista aí não é bom. E não é, um dos melhores cinegrafistas que tem no Brasil. É que tem tanta gente pegando peixe. Eu tô pescando aqui, tô pegando tucunaré aqui. O cara bateu uma matrinchã aqui, o outro pegou uma piranha ali, o outro pegou. Não dá pra filmar tudo, é um só. Não é verdade? Tá, muita ação. Muita o tempo ação, todo, é. E diversidade, né, cara? É, vamos supor, agora no finalzinho. Ó, nós estamos no primeiro dia aqui, nós já gravamos um programa. Tá certo? Vamos pescar? Isso aí. Vamos. Muita conversa, né, você? É isso aí. Vamos pescar, pessoal. Vem com o pescador. Eu sou pescador de vara de mão. Meu pai e minha mãe foi quem me ensinou honrar a tradição. Isto vem de família, amar a natureza. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra e tantas belezas. Fabrico varas de bambu e foi com elas que eu fisguei. Primeira pia para, com essa peça rara, a tradição não para. Duas belinas, pescador. Por que não quer soltar mais? Catanduva eu nasci, lá em Brotas me criei. Com um amigo Pancieri, muitos rios eu pesquei. Rio São Francisco e Pantanal, Rio Grande do Sul e Tietê. Aqui é uma trinchã, pessoal. Brincadeira, na isca de superfície, cara, ó. Na isca do Nelson Nakamura, ó. Oh, garota. De vara de mão. Meu pai e minha mãe foi quem me ensinou. Tô impressionado com o tamanho dos peixes aqui, ó. Olha que bonito, cara. Matrinchã. Selvagem. Ela vem na isca. Na isca de superfície, cara. Que bonito. Vamos soltar ela, pessoal. Ó, vou soltar para vocês que estão aí no sofá. Com a barriga aí para cima. Fala assim, não, eu vou ter que fazer uma pescaria dessa. Aí. Isto vem de família.
Ai, beleza. Amar a natureza. Tchau. Tchau, tchau, garota. Tudo bom, viu? Fabrico varas de bambu. E foi com elas que eu pisquei. Primeira pia para com essa peça rara. A tradição não para. Duas belinas, pescador. Duas belinas, pescador. Rapaz, tá vindo uma tempestade aí, nós tava no meio do rio, olha só, arrumou uma cobertura aqui, ó. Vou pedir pro nosso cinegrafista aí, o Edmar Pancieri, mostrar pra vocês a tempestade que tá vindo. Tá saindo do rio rapidinho, vou mostrar aqui, Edmar, ó. Meu Deus do céu, que dia maravilhoso de pescaria, hein? Ó, um dia. Perfeito. Muito bom, hein? Muito bom. Olha, pegamos uma chuva. Foi fácil não, hein? Mas pegamos muito peixe. Agora preciso perguntar para os nossos guias aqui. Chega cá. Tá aí, ó. O que vocês acham, por exemplo, nós pegamos uma trinchã, pegamos várias espécies hoje. E amanhã, o que vocês acham que a gente deve fazer na parte da manhã? Na parte da manhã acho que a gente poderia bater peixe de couro, né? Peixe de couro? É, às 8h30. E agora não saiu nenhum gigante, mas vai sair. Né? Vocês estão de acordo, Luciano? E aí, Léo? Ah, de manhã é o horário deles, né? Então a gente tenta trazer para vocês aí a realidade do que acontece na pescaria. Pegamos muito peixe hoje, o primeiro dia que nós estamos aqui. Já gravamos um programa, amanhã nós estamos no segundo programa, a gente vai tentar um peixe grande para mostrar para vocês. Certo? Perfeito. Vamos descansar um pouco então? Então beleza. Então, que horas? 6h30 da manhã nós já vamos estar navegando. Você vê que não tem moleza aqui não, hein? Eu achei que era 5. É, 5 horas. 5 horas, pô. Eu vou dormir então. Tá certo então, vamos descansar? Valeu, pessoal. Até amanhã de manhã então. Valeu. Após essa chuva de peixes, tem pesca de Jaú. Voltamos já!